Hoje o dia começou cheio no Brawl Stars, meus amigos. Nós temos novo modo de jogo, nós temos novo evento, nós temos presente grátis e nós temos principalmente, meus amigos, sabe o quê? Sabe o quê? A data de lançamento oficial do rank e tudo isso eu vou te falar no vídeo de hoje, beleza? Fala, filhotes! Tudo tranquilo com vocês? Eu sou o Vinho, tô de volta com mais um vídeo de Brawl Stars no canal. É que estamos nós, rapaziada. Novidades no dia de hoje no Brawl Stars e vamos ver todas essas novidades aqui. Aqui em modo de jogo a gente tem alguns eventos, né? E vocês já conseguem perceber aqui, ó, nós temos um evento aqui de caça estrelas. Olha só, esse evento de caça estrelas aqui é um evento que tem isso aqui: salve os sapos, colete os sapos para obter recompensas. Então, durante as suas gameplays, você vai encontrar ali alguns sapos para resgatar e você precisa resgatar. Cadê missões aqui? A gente tem essa missão aqui que são vença 15 batalhas em caça estrela para a gente conseguir, obviamente, esse pin que vocês estão vendo aqui, bem tranquilo, 6 dias para você completar. E a gente tinha uma outra missão aqui, qual que era? Deixa eu ver aqui. Vença 5 batalhas em caça estrelas aqui para ganhar o ícone de jogador. Então a gente já tem isso aqui garantido de graça jogando caça estrelas, né? Um com 5 batalhas, vencendo 5 batalhas, e o outro vencendo 15 batalhas. Então é fácil, bem tranquilo, não é nenhum desafio, né? Aquele que você tem quantidades limitadas para jogar, simplesmente você vai jogar e vencer 15 batalhas aqui, caça estrelas, coletar obviamente os sapinhos para ganhar as recompensas. Além, obviamente, dessas recompensas que estão aqui, nós teremos algumas outras interessantes. Belezinha? Você entrando aqui em notícias, tá aqui, salve os sapos, né, que é o modo de jogo. Tem um questionário aqui com a localização, que seria a tradução do jogo também, não chegou agora, chegou já faz alguns dias. Se você puder responder, é interessante também. Nós temos aqui próximo modo de jogo da comunidade, que será o próximo modo de jogo que estará no game na próxima atualização. Também você poderia votar agora, tem o resultado, né? Ó, o resultado: 41% de caça ao chefe, rapaziada. Que doideira, hein, rapaziada? Voltou bastante aqui no caça ao chefe. Que loucura, que loucura. Na loja do game, rapaziada, olha só. Nós temos aqui esse novo spray aqui do sapinho. Obviamente gratuito, você vai lá e coleta. E não tem mais nada aqui na loja, não. Não, não tem mais nada. Tem algumas coisas baratinhas aqui, como duplicadores, 9, 39 gemas e tudo mais. Aproveitando que estamos na loja, daqui a pouco nós teremos a inserção das skins dos deuses do Olimpo, meus amigos. É. Então, quando você for comprar skin, obviamente utiliza o código Vinho na loja do Brawl, porque você ajuda demais o canal. E você pode ainda utilizar o código Vinho na loja da Supercell Store. Olha só, tá aparecendo aí na tela pra vocês e tá o link aqui na descrição. E você comprando na Supercell Store, você ainda ganha 10% a mais de gemas. Então, se você comprar, por exemplo, 100 gemas na Supercell Store, você vai ganhar 10 gemas além das gemas que você comprou. Então é interessante comprar lá, e lá também você consegue utilizar o código Vinho e dá aquele apoio, aquela moral braba, beleza? O balanceamento não chegou no jogo ainda, ele chega amanhã, terça-feira, beleza? E o que chega depois disso é esse meninão aqui, ó, o Rank. Nós temos o Rank aqui, ele tá disponível em 1 dia e 18 horas e obviamente você já pode testá-lo aqui. Olha só, então você não tem obviamente os acessórios e poderes de estrela para testar, mas você pode saber o que cada um faz aqui, né? Ele vai chegar no jogo com esse acessório balão d'água, que o próximo ataque básico também desacelera os inimigos por 3 segundos, uso de 3 por partida, e ele vai chegar com este poder de estrela aqui, que é o Vai Explodir. Quando o carregamento do balão ultrapassar 80%, o Rank anda 20% mais rápido. Então ele chega com esses dois poderes, né? Poder de estrela e acessório, e chega na quarta-feira, dia 7. Então já guarde aí os seus blings. Se eu não me engano, são 950 blings para você liberar um brawler épico, né? Então você tem que guardar esses 950 blings aí já para liberá-lo no primeiro dia, beleza? Eu vim aqui para o aplicativo de desenvolvedor para passar aquele resumo do que o Rank faz, né? Já faz bastante tempo que a gente não tem informação sobre este brawler. A gente teve lá no Brawl Talk do mês passado, aliás, mês retrasado, que nós já estamos em junho. Então faz bastante tempo, a Supercell demorou um pouco mais para lançar o brawler. Então vou aproveitar que tá disponível aqui no aplicativo de desenvolvedor e vou mostrar para vocês o que ele tem de interessante, né? Ele chega com este acessório, como eu falei para vocês, o poder de estrela é o Vai Explodir, beleza? Tudo certinho. E a gente vai testar. Vamos lá. Rankzão tá aqui. Aquele ataque dele, né? Se você faz o ataque normal aqui, ó, 810 de dano, né? Você vai aumentando um pouquinho aqui a bolha dele e vai causando mais dano do jeito que vocês estão vendo aqui. Então o dano é bem variável, né?
Ele tem vários tamanhos de bolha aqui, a bolha vai aumentando a 260, deu 290 ali, eu posso aumentar um pouquinho mais, deu 470, então o dano dele vai aumentando bastante. E você pode, obviamente, segurar bastante aqui até chegar a este momento que ele vai causar 3.000 de dano, cara. Bem bacana, bem bacana. É um tanque, ele é um tanque que tem a mesma quantidade de vida do El Primo, né? Então ele é o segundo maior tanque em vida, né? Só perde para o Frankzão, 9.000 de vida aqui. Que doideira, cara. Muita vida, cara. Muita vida. E, obviamente, você pode colocar também as engrenagens, né? Coloca as engrenagens ali que vai dar um bom trabalho. Outra coisa que você pode fazer aqui com o Hank é atacar através das paredes. Então, ele também gera um bom controle, né? Ele, além de ter muita vida, você consegue atacar aqui através dessas paredes e consegue, obviamente, atingir os seus adversários com um dano bem interessante. O problema é que ele demora demais. Ele demora praticamente aqui uns 4 ou 5 segundos para conseguir carregar essa bolha completamente, né? O que gera um certo problema para quem jogar com ele, beleza? Aí a gente tem aqui o acessório, né? O vai explodir. Toda vez que ele chega ali, ele vai ganhar, ó, ganhou velocidade, ó. Então ele fica mais rápido, né? Outra coisa que você consegue fazer, eu não falei pra vocês, é girar, né? Isso aqui não é igual o Buster, né? Que você só consegue fazer em uma direção, aqui você consegue girar. E a gente tem o acessório dele, que é este aqui, que desacelera os inimigos, né? Então a gente pode desacelerar os nossos inimigos assim, ó. Ó, tá ali, ó, desacelerando ali. Se eu não me engano, são 3 segundos, mais ou menos, de desaceleração por conta deste acessório, beleza? Segundo o poder de estrela e segundo o acessório, a gente não sabe quando é que lança, mas o poder de estrela, quando ele tá perto dos muros, ele ganha esse escudo aqui, que reduz em 20% o dano recebido, e o acessório dele reduz mais aqui, ó. Ó lá. Ué, ah, esse acessório é aquele negócio que eu falei pra vocês, vocês não conseguem combinar, né? Então a gente pode fazer isso aqui, ó. Eu posso usar ele aqui. Aqui eu consigo usar, ó. Aí reduziu. Eu não consigo combinar o acessório com o poder de estrela. Quando eu tô perto do muro aqui, então não vale a pena utilizar. Olha só. Que negócio doido, né, rapaziada? Tô aqui, ó, tomando 400 de dano. Se eu ficar longe dos muros aqui, utilizar o acessório, eu tomo 300 de dano do jeito que vocês estão vendo. Só que se eu estiver perto do muro, ativar o poder de estrela, que reduz ali o dano pra 400, e ativar o acessório, não muda nada. Continuo recebendo ali 400 de dano, porque eles mantêm aqui o poder de estrela como efeito principal, beleza? Então estas são as habilidades, né? E óbvio, carregar o super, a gente precisa de um ataque aqui, né? Deixa eu ver o ataque completinho, ó. O ataque completinho, ó. Dois, mano, três ataques, cara. Três ataques. Aí o super é aquele negócio que vocês já sabem, né? Tiro pra todos os lados aqui, que eu não achei tão interessante. Quando tá de perto, é muito interessante, né? No alto tiro, pertinho aqui, deixa eu ver no alto tiro quanto é que fica, ó. Um, dois, três. Continua com três hits pra conseguir carregar o super. E óbvio, se você chega pertinho, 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 pertinho do meninão aqui e faz isso, ele causa um dano muito alto. Chega ali a quase 10.000 de dano, rapaziada. Sério mesmo, quase 10.000 de dano. Deixa eu subir aqui pra ver quanto de dano que a gente vai conseguir dar nesse robôzão aqui. Mas se não me engano, é 10.000 de dano. Vamos ver aqui, ó. Bem pertinho aqui do meninão, aqui assim, ó. E vamos lá, ó, 10.500 de dano, cara. É muito dano, mas você vai precisar estar muito perto, né? Provavelmente os seus inimigos não ficarão muito perto de você exatamente por conta desse efeito aqui, ó. 10.500, ó, ó, ó. Isso aqui é bizarro, rapaziada. Isso aqui é bizarro. Difícil de acontecer durante as plays? Difícil, mas é bem bizarro, bem bizarro. É o Brawler que mais rápido elimina esse robôzão aqui com 100 mil de vida, né, ó. Meu amigo, olha isso aqui. Olha isso, cara. Muito rápido, cara. Muito rápido. Bom, bom demais, né? E o Hank chega, obviamente, nesta quarta-feira, 950 vales, e você vai conseguir utilizá-lo aí com os dois primeiros poderes de estrela e acessório que eu mostrei pra vocês nesse vídeo de hoje. Balanceamento chega amanhã, então todas as mudanças, 24 mudanças que eu trouxe no vídeo anterior, que se você não viu, tá aqui nos cards, vão chegar amanhã, terça-feira, beleza? Essas são as novidades deste começo de semana do Brawl Stars. Eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo vídeo. Fui, falou, aquele abração. É nóis. Tamo junto e é isso aí. Fui!